Ih, não, sabe? E junto com a minha irmã. Minha irmã tá toda, menino. Aposto que ela tá apontando alguma coisa, né? Mas pelo menos ela não tá aqui pra comer a minha papinha de caramelo. A mamãe vai fazer só pra mim. Me dê bem, me dê bem. Ei, e você aí? Já dá o nosso like, hein, que eu posso que você vai gostar, hein? Mamãezinha, pode vir fazer a papinha que a mamãezinha disse que não vai querer porque ela tá de buço feio. Na brincadeira de hoje, eu vou usar creme, pode ser creme de cabelo, creme de corpo, qualquer creme que a mamãe não vai usar mais. Eu vou usar também corante alimentício na cor marfim. Se você não tiver corante alimentício, você pode usar também aquele de canetinha, que eu já ensinei a fazer aqui no canal. Eu vou precisar também de um pouquinho de água para diluir o corante, mas é bem pouquinho mesmo. Eu vou começar colocando um pouquinho de creme aqui na minha panelinha. Então eu vou colocar um pouquinho de creme. A quantidade de creme depende de quanta papinha você vai fazer, quantas babies você tem. Como eu tenho duas babies que vão comer esfomeadas, ups, só uma, né? A Mel disse que a Mandinha não vai vir. Então eu coloquei bastante creme. Que barulho é esse? Eu acho que eu ouvi alguém falando de papá. Eu acho que o barulho tá por aqui, hein? Quem é que pode me dizer o que tá acontecendo? Ei, que anjo, o que tá acontecendo? Fala pra mim! Aham, então é isso, né? Tem papinha e ninguém me convida! Ah, muito bonito, né, que anjo? É você mesmo aí que escondeu a cara com a almofada. Você sabia que tinha papinha e nem chamou a mandinha, né? Tudo bem também. Quando tiver uma coisa gostosa, com casa brigadeiro, bala chiquete, moço chocolate, eu não vou convidar você não, hein? Ah, vou lá ver a papinha. Para fazer a cor do caramelo, eu vou pegar esse pouquinho de água que eu tenho, é bem pouquinho, uma colherzinha de chá, e vou colocar aqui 6 gotinhas do meu corante, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Para mexer, é só fazer assim, que ele mexe rapidinho. Se você não tiver esse corante alimentício, pode fazer aquele de canetinha que eu já ensinei a fazer aqui no canal. Agora é só colocar aqui no nosso creme aos poucos e ir misturando até dar a cor que você quer. Um caramelo mais clarinho ou então um caramelo um pouquinho mais escuro. Depende do tom que você vai querer. Então eu vou mexer até ficar numa cor legal. Aqui já tá numa cor legal, uma cor parecida com caramelo. Como é papinha, ela não é com uma cor muito forte. E eu deixei ela assim molinha para ser bem fácil para minhas babies poderem comer a papinha. Agora é só servir a sua baby com a papinha. E eu aposto que ela vai adorar essa papinha de caramelo. É uma papinha doce bem diferente. Aham! Você queria comer papinha escondido de mim, né, dona Mel? Ah, não é bem isso, Amandinha. Então é o quê? É que eu te chamei e você não escutou. Eu não escutei, mas meu ouvido tá funcionando direitinho, como você me chamou? Eu chamei você bem assim, ó. Chegando aqui, sentando. Ai, Amandinha, você já chega fazendo bagunça. É caro, né? O que é uma vida de uma criança sem bagunça? Mamãe, bota mais um pato aqui que eu vou ser o bucho também. Então tá certo. Já que a Amandinha chegou, vou colocar mais um prato pra Amandinha. E vou colocar aqui a papinha da Amandinha. Coloca muito, mamãe, igual da Mel. Pode deixar, Amandinha. Vou colocar igualzinho da Mel. Pronto, já tá igualzinho da Mel, Amandinha. Dona mamãe,
Quem vai comer primeiro sou eu, porque a Melzinha ali, ó, queria me enganar, encher o bucho de papinha, queria dar nada pra mim, queria que eu ficasse sem comer uns 40 anos. Não exagere, Mandinho, você ficar comendo sem comer uns 40 anos, eu acho até que chove. Chove sim, eu bebo água da chuva. Meninas, não briguem, porque tem papinha pra todo mundo. Então a mamãe vai começar com a Mandinha, já que a Mel queria passar a perna na Mandinha, né, dona Mel? Ah, mamãe, mas ele é só um pouquinho. Só um pouquinho, mamãe. Manda pra cá um montão de papá. Tá bom, Amandinha. Então toma aqui o papazinho. Um docinho doce, mamãe. É, porque é de caramelo, né, Amandinha? Eu adorei, mamãe. Mamãe! Oi, Amandinha. Você faz mais papinha doce pra mim? Faço, Amandinha, mas não tem muita papinha doce. Ah, tem sim, quer ver? Criança! E quer ver aqui pra gente qual é a papinha doce que você quer que a mamãe faça? Porque eu gosto de tudo que é de papá, doce, salgado, gelo, tudo gostoso. Tá bom, mãe, então vamos comer. Não, mãe, isso que é vida, cheiro do buço. Me gostoso, mamãe. Delícia. Agora é a vez da Melzinha. Claro, né, mamãe? Sempre puxando o saco da Melzinha. Não, Amandinha, agora é a vez da Mel. Vamos lá, minha fofa. Abre o bocão. Olá, mamãe. Lá, lá, lá. Vamos brincar? Papa tudo, Melzinha. Para de falar, hein? Será que minha calda está suja? Depois a mamãe vê. Vamos papar. Será que eu fiz caquinha? Depois a gente vê, Melzinha. Eca! Menina, para de fazer de cocô na mesa! Mamãe, briga com ela! Mais pra mim, mamãe! Mãe. Fica quieta, Mel! Ai, essa menina que não para de falhar, mamãe. Estou com fome. Deixa ela, Mandinha. Você sabe que quando ela começa, papai, ela fala. Delícia. Ai, que chocolate, mamãe. Aguento isso. Estou tão cansada. Que gostoso. Mamãe. Esse papá parece até uma comida dos deuses, mamãe. Tão gostoso. Tojo! Vamos lá, Melzinha, sua vez de novo. Olá, mamãe! Eu amo verdura! É, mas essa aqui é de caramelo, né? Mãe, por favor! Vou te dar. Estou satisfeita! Então tá bom! Brincadeirinha! Amandinha, mamãe ia te dar agora. Ah, mamãe, a Melzinha falha tanto que eu tive que enfiar a cara mesmo. É muito mais rápido. Que menina joião, hein? O que que você aí tá rindo falando de mim, hein? Você, por acaso, nunca sujou a cara joia com chopa assim igual a mim? Quando você é criancinha pequena, né, neném? Igual a mim, sou neném, né? Aí fui comer a chuva, sujei a cara. Vai dizer que você nunca sujou a cara. Claro que sujou. Vai dizer que você não é porquinho igual a mim, né? Claro que é. Você aí, você nesse cantinho aqui, ó. Você não é minha criança, é? Porque eu nunca vi você aqui. Tira o dedo da boca, para de chupar dedo que é feio. Vai comer papá que é mais gostoso. Não esquece de escrever pra ver tudo legal que a gente faz. Confusão, babado, guitarria. Come papinha com a cara no pato. Lembra assim, né? Que acaba tudo. E dá o nosso like, hein? Que a gente adora like. Beijo! Ah, eu acho que eu vou lamber um outro pato, sabe? Que tem gente que não gosta de lamber pato. Ah, eu gosto. Vou lá no meu pato. Você aí, viu? Eu voltando pra lamber o pato da Melzinha. Então, quer ver assim, ó. Eu vi a Mandinha voltar pra lamber o pato da Melzinha. Beijo! Até o próximo vídeo!